Ministro, acabou de sair uma pesquisa hoje de manhã da Paraná Pesquisas que mostra novamente que a grande dificuldade do presidente Bolsonaro é justamente na sua região, no Nordeste, né? O presidente Lula tem 50% das intenções de voto e o Bolsonaro aparece com 16% no Nordeste especificamente. No geral, o presidente Lula aparece no primeiro turno com 35% e o presidente Bolsonaro com 29% e no segundo turno 55% a 47%. Como é que o presidente Bolsonaro pode entrar no Nordeste? O Auxílio Brasil certamente faz parte dessa estratégia. Qual a outra? Primeiro, transposição do São Francisco. Civil de caixa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E agora está aí, sendo entregue. Água chegando no Ceará. Água chegando no Rio Grande do Norte. O nordestino está vendo isso. Segundo, eu não acredito em pesquisa. Me diga uma pesquisa que o presidente Bolsonaro ganhava no 2018. As pesquisas logo... Agora... Gente, eu engasguei comigo mesma. Ele perde em todas as pesquisas, ganha em todas as enquetes, e quando chega na eleição, quem ganha a eleição é ele. Faça uma enquete. Até sites de esquerda fizeram enquetes e tiraram do ar porque viu que a lapada era bíblica. Então, a gente está fazendo um trabalho. A pesquisa que eu tenho é o seguinte: qual foi o maior movimento político da história de Pernambuco até hoje? Foi o retorno de Miguel Arraes do exílio? Foi a vitória de Marco Maciel como vice-presidente? Ou foi a motossiata agora de 4 de setembro com o presidente Bolsonaro entre Santa Cruz de Capibaribe, Caruaru e Toritama? Com mais de 200 mil pessoas na rua. 50 mil motos. Quando a primeira moto chegou em Caruaru, a última estava passando por Toritama ainda. Então a gente vê o presidente anda no Nordeste montado numa égua, Juriti. Passou a perna na égua, lá no Piauí, e foi pro meio do povo. Manda outra pessoa fazer isso. Passar a perna na égua, Juriti, São Raimundo Nonato. Só vê o filme.